Nas últimas décadas, a Amazônia tem sido ameaçada por um modelo de exploração predatório, com danos para as florestas, as águas e o solo. Fica triste quando vê em algumas situações que as matam, acabam, né? Grande produção de monoculturas e não sobra para para o homem, pelo menos apreciar daquilo que se tem, que é a natureza que Deus deixou. Porque nós sem a floresta não somos ninguém. Acaba até o ar para nós, não é verdade? Encontrar alternativas econômicas que tragam a melhoria da qualidade de vida sem destruir esse patrimônio ambiental tem sido uma busca constante para as populações tradicionais. Na época que a gente trabalhava com venda ilegal de madeira, destruindo a área e, mesmo tempo, o mundo do branco trazia coisa ruim para a gente. Hoje, nós Orotos só trabalho em cima do nosso terra, não destruir, né? Está sendo uma grande oportunidade para o Vuzoró para estar mantendo a floresta em pé. Todo mundo ganhando da produção deles, sem estar desmatando. O projeto Pacto das Águas, em ação no noroeste de Mato Grosso desde 2007, vem dando suporte aos povos indígenas Riquibatsa, Zoró e às comunidades de seringueiros da reserva extrativista Guariba Roosevelt, para que possam usufruir das riquezas da floresta viva, a floresta em pé. O povo indígena Riquibatsa, pertencente ao tronco linguístico Macro-Gê, é um dos mais numerosos do noroeste de Mato Grosso, com uma população de 1.500 pessoas. Vivem em três terras indígenas que margeiam o rio Juruena, entre os municípios de Brasnorte e Cotriguaçu. Na reserva extrativista, cerca de 300 famílias se distribuem nas margens dos rios Guariba e Roosevelt, no município de Colniza. São grupos tradicionais do noroeste de Mato Grosso, vivendo na região há mais de 120 anos. Pertencente ao tronco linguístico Tupi-Mondé, o povo Zoró tem uma população de cerca de 625 pessoas, distribuídas em 24 aldeias no município de Rondonópolis. Através do projeto, o estímulo à coleta da castanha e da borracha nativas, atividades tradicionais da região amazônica, está agora ancorado em uma visão de plano de negócios e comércio justo, que tem beneficiado principalmente o extrativismo. Todo mundo tem o que quer em casa, deu estabilidade para você comprar o que você quiser, né? Então a gente está muito feliz com o trabalho nosso. Hoje em dia já está começando pelo valor da nossa produção. Olha, ano passado eu comprei uma moto, paguei 9 mil e pouco nela, paguei à vista. Com o dinheiro da produção, da castanha, né? E de primeiro não existia isso. Você trabalhava o ano todo e ainda ficava devendo marreteiro. Você, ao estruturar essas cadeias produtivas da borracha nativa ou da castanha do Brasil, você consegue, dessa forma, concretamente, valorar a floresta em pé e isso traz como consequência a constituição de barreiras ao desmatamento. Porque você consegue fazer com que esses povos garantam a sua sobrevivência a partir da floresta em pé. Você constrói uma alternativa, né, para esse modelo que privilegia o desmatamento na região. Porque eles perceberam que a economia que tem com a castanha, com a seringa, é uma economia justa, uma economia solidária, que através disso
eles estão resgatando os valores sociais do povo, eles estão resgatando os valores culturais. O Bozoró também está fazendo as suas atividades tradicionais, né? Como ensinando seus filhos a caçar no mesmo tempo que está colhendo a castanha e as comunidades permanecendo na aldeia, né? Se a gente não vai trabalhar de castanha, como que a gente vai pegar dinheiro? Aí a gente trabalha para ter dinheiro. As mulheres, todas as mulheres que trabalham de castanha, recebem dinheiro de castanha. E existe uma preocupação com o acompanhamento e com os resultados inseridos dentro de um contexto maior, que é fortalecer as atividades produtivas sustentáveis. Então, na verdade, é muito bom para a gente estar trabalhando com isso. E até mesmo fiscalizando seu território, né? É que esse trabalho com as cadeias produtivas da castanha do Brasil e tanto da seringa também, ele está colado com a implementação de duas grandes e importantes políticas públicas do governo federal, né? Primeiramente, a política pública da PNEGAT, da Política Nacional de Gestão Ambiental em Terras Indígenas, e da Política de Cadeia de Produtos da Sociobiodiversidade. Com isso, a gente vai fortalecer a nossa cultura, né? Valorizar o nosso produto. E as comunidades têm a contrapartida de um projeto voltado para a sua cultura, voltado para atender as suas reais necessidades com um planejamento adequado para tratar com aquele povo, com aquela cultura. Porque o projeto da castanha está nós ajudando a sua população manter a floresta em pé, onde eles traem a castanha e também a borracha. E o retorno é para nós, e quem está ganhando com isso é a nossa população do povo de Bata. Os cuidados para trazer da floresta uma castanha livre de fungos ou uma borracha mais limpa fazem parte do cotidiano das comunidades. Os índios fazem todo o processo de boas práticas para não ter a contaminação. Assim que a castanha cai, eles já coletam, né, já levam para as casas, para que não fique encharcada, né, não fique lá no mato por muito tempo. Trazer para as colocações, a secagem nas colocações, o uso das mesas de secagem. Tivemos curso da castanha, de melhoria de como conservar ela, né? O apoio aos extrativistas vem desde a capacitação técnica, compra de ferramentas, construção de barracões, até as formas de comercialização. Ainda tem uma parceria aí com a empresa, que ela fornece os materiais e compra o produto, né? O cara recebe de tudo e não vai pagar nada, ele vai fazer o produto e entregar livre, porque... Pois é, o trabalho dele é só de fazer o produto, né? As estruturas implementadas em cada localidade tiveram como finalidade facilitar o trabalho, aumentar a coleta e diminuir os custos. Além dos barracões, mesas de secagem e máquinas, foram instalados também secadores rotativos, acompanhados de cursos para o seu melhor aproveitamento. A partir do momento que ela passa no secador, ela ganha também uma durabilidade, que é justamente
nesse período também que vai ocorrer a busca pelo mercado. Os diversos intercâmbios e cursos visam a difusão de conhecimentos, ajudando a melhorar a qualidade através da atualização técnica. Eu não sabia coletar. Primeiro nós pegava, coletava tudo cortado, porque nós não entendíamos do mercado ainda. Aí com essa boa prática que os parceiros tiveram junto com nós, eu acho que nós tivemos um grande assim, conhecimento. Que eu posso falar que hoje a castanha riquibaça tá dessa forma assim que nós. É, porque daí ele fica todo limpinho, tudo igual, entende? As oficinas de campo também trouxeram instruções para o melhor aproveitamento das seringueiras nativas e o aumento da vida útil dessas plantas. Através da quantidade de plantas que você estiver trabalhando, você pode ter uma estimativa de sua produção. O importante foi o que vocês fizeram, esse calendário. Então, dentro desse calendário está todo o sistema que vocês podem usar para trabalhar com a seringueira. São nesses momentos que é possível, né, essa troca de saberes, né, entre essas comunidades, né, e nesses momentos onde que tem a possibilidade, né, de ver onde que estão acertando, onde que está errando. O apoio do projeto tem sido muito importante para uma melhor estruturação das associações, facilitando dessa forma seu acesso a vários benefícios, como financiamento para a formação de estoques. Então, a gente também fez todo um trabalho ano passado de organização também, inclusive na estruturação da associação, né? Juridicamente, a questão da documentação, que era para a gente estar acessando algum recurso também para estar fazendo a compra dessa castanha. O grande objetivo do projeto é eliminar a ação de atravessadores perante essas comunidades extrativistas. Com esse objetivo que o projeto apoiou a associação na implementação de recursos da Conab, né, para a formação de estoque, né? E a associação tem conseguido comprar essa castanha do castanheiro por um preço justo, né, e tendo um fôlego a mais para comercializar ao momento que o mercado oferecer um bom preço. Além da sustentabilidade ambiental e econômica, existe também uma preocupação do projeto com a coesão social das comunidades e uma boa estruturação das famílias. E não tinha valor, entendeu? A questão da seringa, da castanha, a gente não conseguia colocar no mercado a borracha, por exemplo, né? Hoje não, cara. Hoje as pessoas ficam na comunidade. Isso é muito importante, porque a família hoje, o seringueiro, ele passa o ano todo com a família dele em casa. Ele só sai cedo para cortar a seringa, quando é à tarde ele está em casa novamente. A castanha é a mesma coisa. Quando isso chegou, afastou os nossos jovens da fazenda, puxou e trouxe eles para a aldeia, porque realmente estava acontecendo uns problemas de jovem estar saindo, muitas vezes levava sua família para ficar fora, tirava os filhos que estavam na escola para poder arrumar dinheiro e manter sua família dentro da aldeia. Então, a gente tem que compreender essa ação muito além do aspecto econômico, né? Você trabalhar, você revitalizar uma atividade extrativista que mantém a floresta em pé, ela significa, primeiramente, você fortalecer os laços de coesão social, os laços de reciprocidade familiares dos grupos domésticos, desses grupos. Significa fortalecer um modo de vida e significa fortalecer a cultura e a autodeterminação desse povo. A população hoje ela está crescendo bastante, tem muita a juventude, assim como as meninas, como os rapazes, e hoje com a
com o projeto da castanha e da borracha, está segurando essa juventude dentro da aldeia, onde eles estão estudando, procurando estudar dentro da aldeia, onde eles estão parando mais. Poi potó machote ebica, neco poi potó machote ebica, eia. Associação compra do outro povo também, né? É onde foi comprado da castanha do povo Gavião, do povo Suruí, Sintalaga também, né? Isso a gente é muito bom que nossa associação ajuda do outro povo, né? E as perspectivas são as melhores possíveis, né? Hoje o projeto e seus parceiros têm a possibilidade de a gente agregar novos parceiros e construir um programa regional, pautado tanto em gestão ambiental e territorial, quanto na valorização da cultura e da diversidade das florestas. A maioria das comunidades, dos povos que realmente se envolveram com a exploração ilegal de madeira, até pelo fato de serem aliciados pelos próprios madeireiros, acabam sendo influenciados a explorar a madeira de uma forma não sustentável. E hoje, com essa nova visão que nós temos, nós pensamos melhor. É possível a gente trabalhar de uma forma legal, de uma forma sustentável, sem prejudicar, sem degradar o meio ambiente. Porque, na verdade, a visão que se tem hoje dos povos indígenas é que nós sobrevivemos da floresta. E nós preservamos a floresta porque nós dependemos dela para nos sobreviver. Então, o que nós queremos é um meio, é um subsídio apenas da gente sobreviver com dignidade, explorar o recurso que nós temos dentro das terras indígenas, mas de uma forma sustentável, sem que prejudique o meio ambiente e sem que prejudique o crescimento da população, sem que prejudique a qualidade de vida das comunidades indígenas. É isso que nós estamos pensando hoje quando nós falamos de organização social. Música.